Bem, pessoal, estamos aqui na Ensetur. Segundo informações, antigamente isso aqui era cadeia pública de Fortaleza. Aí virou esse centro turístico que é hoje. Muito bonito, por sinal. Hoje, é um espetáculo, né? Barquinho aí, R$15, irmão. Um senhor caju, isso aqui dá 30 litros de suco. Está o mar. Praia de Iracema, será? Ou praia do Usco, da Leste? Esse aqui é a Marina. Marina Parque. Marina. Galera, um poço que eu achei aqui, cheio de tilápia, olha. Olha que doido. Dá vontade de jogar um anzol pra gente comer elas fritas. Se tivesse uma formiga de cupim aqui pra gente jogar, elas viriam todas pra cá. Esse local aqui é belíssimo, muito arborizado. Toda vez que a gente vem por aqui, a gente vem nesse parque aqui, não sei. Mas aqui é que tem aquele baobá gigantesco, ó. Olha ele. Maravilhosa essa coisa. Chegou um outro dia, essa a dona Rafael foi lá no parque. Mas quando ela chegou lá no parque, ela começou a rir e limitava. Ela não ia mais comer ovo. E ela, na verdade, ia comer. Mais uma manifestação cultural aqui no parque, galera. Pessoal fazendo capoeira. O sol tá rachando, coco. Olha uma árvore aqui chamada pimenta de macaco. Serve de tempero. Estamos aqui na Praça da Sé, Catedral da Sé, logo ali. Uma igreja magnífica. Estamos aqui em frente à catedral, galera. Vamos entrar para tentar filmar o interior da igreja. Agora estamos no interior da catedral. Primeira vez na minha vida que eu entro aqui, se não me engano. Mas é muito grande. Ela foi construída no lugar da antiga Igreja da Sé. Hoje ela é a sede da Arquidiocese de Fortaleza. Uma igreja imponente, tem capacidade para 5 mil pessoas.
demorou 40 anos para ser concluída esta obra. Começou a ser construída em 1939 e foi inaugurada em 1978. Está localizada na Praça Pedro II, também conhecida como Praça da Sé. Olha a imponência arquitetônica desta catedral. Observem a beleza dos vitrais. Olhem a exuberância desta maravilha. Ela foi projetada pelo arquiteto, pelo engenheiro francês chamado Georges Monnier. Levou, né, conforme eu já narrei, quase 40 anos para ser concluída. De 1939 a 1978. Ela realmente foi inaugurada no dia 22 de dezembro de 1978 pelo então cardeal arcebispo de Fortaleza, Dom Aloysio Lorscheider, muito conhecido, essa figura maravilhosa. Essas colinas que lembram o estilo romano. Olha só, aqui você tem uma visão ampla, grandiosidade do templo. E mais vitrais que nos encantam. É maravilhoso estar aqui no interior desta catedral. É um convite que eu faço para qualquer turista que vier aqui em Fortaleza. Venha conhecer a catedral, venha respirar arte. Aqui está São José. Thank you.
aqui estamos dentro do Mercado Central. É uma parte no fim do mercado.